Fala aí, família, tudo bom? Vamos falar hoje das motos antigas que não valem a pena. Mas antes eu quero pedir para vocês o apoio. Eu abri um Apoia-se, que é o apoia.se/ChicoSepúlveda, e o link está aqui na descrição do vídeo. Quem puder me apoiar vai ganhar uma camisa e o adesivo aqui do canal, além de contribuir para que eu continue a fazer o conteúdo. E o maior intuito da criação desse Apoia-se é para que eu possa fazer as viagens mensais. Eu quero fazer uma viagem por mês para poder encontrá-los e fazer as matérias aí na sua cidade. Então, se você se tornar um apoiador, além de estar me ajudando no conteúdo do canal e eu continuar fazendo as viagens, e aí com todas as motos, com exceção da CBZona e do Cajivão, por enquanto não. O Cajivão, mas a CBZona não vai rolar essa viagem. Mas Chiquinha, a Psyduck, a Malacabada e futuramente o Cajivão, farei as viagens do canal com essas motocicletas e vou ao encontro de vocês para fazer as matérias aí na sua cidade. Então eu preciso da sua ajuda, do seu apoio. Então vai lá, acessa. A partir de R$ 25,00 você pode se tornar um apoiador. Vai ganhar a camisa do canal, adesivo e minha gratidão. Tá bom? Além disso tudo, peço que vocês ajudem a Laurinha. www.salvealaurinha.com.br. Se você caiu de paraquedas agora e não sabe, a Laurinha é um bebezinho de um ano que tem AME, que é a atrofia muscular espinhal, que é uma doença terrível, degenerativa, e ela tem do tipo 1, que é a mais grave. E ela precisa tomar o Zolgensma, que é o medicamento mais caro atualmente no mundo. Custa R$ 12 milhões. A gente está fazendo uma vaquinha, então você tem algumas opções. Você pode participar da vaquinha, que inicialmente eu fiz para pagar essa moto, mas todo o dinheiro da vaquinha vai para a Laurinha. Tá aqui na descrição também. Ou então você vai diretamente no site da Laurinha e contribui lá mensalmente, semanalmente, da forma que você puder. Lá no site da Laurinha, que é o www.salvealaurinha.com.br, tem todas as contas bancárias para que você possa fazer a transferência. Quanto à vaquinha, que era para pagar essa moto e agora vai para a Laurinha, a gente já arrecadou acho que R$ 5 mil, ou já estamos com quase R$ 5 mil, e esse valor será doado para a Laurinha integralmente até o dia 30 de dezembro, tá bom? Então, tanto faz, de uma forma ou de outra, você vai estar ajudando a Laurinha. E claro, quero pedir para você que está assistindo esse vídeo agora, já desce logo o dedo no like. Ajuda muito. Se você já é inscrito aqui do canal, dá logo o like aí, que ajuda demais. Ou já também, e já toca logo nesse sininho aí, que ajuda muito. Vamos lá, motos antigas que não valem a pena. Claro que é a minha opinião, tenho certeza que alguns de vocês devem ter uma moto dessa e devem discordar do meu ponto de vista. Isso aqui é a minha opinião e o debate, eu vou abrir o debate e aí vocês vão colocar a opinião de vocês aí nos comentários, que é muito válida e que eu agradeço demais. Mas é só para gerar o debate, essa é a minha opinião. A minha opinião não é a verdade absoluta, mas eu realmente não acredito que essas motos valham a pena em pleno 2020. E aí eu não vou colocar um top 5. São 5 motos, tá? Mas 5 modelos de motocicleta, mas eu não quis colocar como se fosse um top 5, porque não tem uma ordem de qual a pior, tá? Todas elas não valem a pena. Eu vou falar logo em sequência, ok? Cajivão, né? Cajiva Elefante 900. Essa moto é a mesma que eu tenho, que é um motor Ducati 900 de 1995, mesmo motor Ducati da Monster 900 de 1995. Uma moto que foi campeã do Paris-Dakar, uma moto que foi feita para o Paris-Dakar. A Super Teneré 750, que também foi uma moto feita para o Paris-Dakar, uma moto participante do Paris-Dakar, se não me engano também campeã, se não me engano. É a Teneré, a Super Teneré 750, a dos anos 90, tá?
tem 94, 92. Eu acho que essa moto foi fabricada, se não me engano, até 96, 97. Me corrijam aí os especialistas de Super Tenere 750. A gente já tá aí com duas. A terceira é a Aprilia Pegasus 650. Excelente motocicleta, com, se não me engano, motor Rotax 650. Muito, muito boa. Aliás, pessoal, todas essas motos que eu estou falando são excepcionais, ok? Mas não valem a pena o custo-benefício. Então, a Aprilia 650 com excelente motor Rotax. Já temos três motos. A próxima é a TDM 900 da Yamaha Picolé de Chuchu, que foi a primeira crossover do mercado. A moto com muita cavalaria e 8 kg de torque. Galera, um animal essa moto. Se não era 8, eram quase 8 kg de torque. Uma moto que tinha velocidade final alta. E eu não vou me recordar aqui, tá, pessoal? Mas essa moto também fez a cabeça de muita gente aí nos anos 2000. E a sua antecessora, a TDM 850, fez a cabeça de muita gente nos anos 90. Então essas aí foram as primeiras, se não a primeira, a TDM 850, a primeira crossover do mercado. Por último e não menos importante, a Tenere 600. Mas claro, galera, que tem muitas outras motos que eu não vou me recordar agora. Eu lembrei dessas cinco, mas existem outras que têm a mesma situação. Por isso que eu não vou pontuar o problema e a falta de custo-benefício de cada uma delas, porque eu vou colocar todas no mesmo pacote e vou falar de vários pontos que não valem a pena essas motos, todas essas motos em conjunto, exatamente pela falta de custo-benefício. Não vale a pena em pleno 2020. Aí eu vou citar várias coisas aqui. Consumo de combustível elevado. São motos que não têm uma eficiência energética. Todas elas, principalmente as que são carburadas. A maioria delas, né? Em sua maioria, não são injetadas. A maioria é carburada. Então, se não me engano, talvez a TDM 900 seja já injetada, talvez a Aprilia, mas eu acredito que não, tá? Coloca aí, corrija aí se eu tiver errado, tá, pessoal? Se a TDM 900 já é injetada. Mas todas, a grande maioria dessas são carburadas. E aí vem o grande problema de consumo. São motos que têm um consumo alto. Outra coisa, peça de reposição, muito difícil de achar, galera. Muito difícil de achar. E quando se acha, aí vem um outro ponto, manutenção cara. Quando você acha peça de reposição dessas motos, principalmente quando você fala de TDM 900, as peças de reposição são caríssimas, galera. Peça de acabamento, muito difícil você achar. É muito difícil. Quando você acha no Mercado Livre uma peça de acabamento dessas motos, é um rim, porque não são fabricados mais, ou porque realmente é item de colecionador. Eu vou falar da Cagiva, do Cagivão que eu tenho. Aqui no Brasil, muito difícil você achar peça de acabamento para essa moto. As que eu comprei, todas foram no eBay, na época que o dólar tava legal. Isso, olha que isso já tem mais de 5, 6 anos que eu comprei a última vez as peças dessa moto. Ou mais do que isso, 7 anos, sei lá. E comprei no eBay, quando o dólar ainda valia a pena comprar, e comprei na Europa, no eBay europeu, porque aqui no Brasil é muito difícil de achar peças de acabamento da Cagiva. E aí de outras motos dessa, TDM, Aprilia, Pegasus, você acha, mas quando acha, é muito caro. São peças de acabamento. E peças de reposição, de câmbio, é outra coisa que é caríssima de todas essas motos, cada uma, até mesmo da Tenere 600, tá? Kit relação, kit de transmissão dessas motos. O kit de transmissão do Cagivão custa R$ 1.000.
é mais caro ou o mesmo preço do kit relação da Vestron 650 que eu tenho, Upside Duck. Então o custo-benefício de uma moto dessa, do Cajivão hoje, é muito alto, muito alto. No caso do Cajivão ainda tem alguns detalhes que são correias dentadas. Não é a transmissão, é, não é corrente de comando, né, no motor. É correia, é igual a carro. Não tô falando de transmissão, não. Eu citei transmissão, mas não é transmissão, não, tá, pessoal? É, motor, ele não tem corrente de comando. No caso da Ducati, né? É um motor desmodrômico, então é correia de comando. E são duas correias com polias. Então, é uma mecânica mais especializada, é uma mecânica diferente. Gasta-se dinheiro com essa correia. Tudo bem que você não troca toda hora, mas você tem que trocar as polias, a correia. Enfim, galera. E aí quando a gente vai também para as Yamaha, gente, é muito caro. Tanto, principalmente a TDM, né? A TDM é caríssima. Eu sei que muita gente me pergunta, tio Chico, a TDM vale a pena? Porque hoje você compra a TDM por preço de nada, galera. Você acha a TDM aí, e tem algumas que você acha, algumas TDM 900 que você acha num preço bom. Mas, galera, você manter uma moto dessa é muito alto, é muito caro. Então, todas essas, a Aprilia, por exemplo, a moto é excelente, todas essas são excelentes, mas, galera, é muito caro. A mesma coisa que eu falo em relação ao kit de transmissão do Cajivão serve também para a Super Teneré 750. Difícil de achar peça de reposição, difícil de achar peça de acabamento. Tudo bem que você ainda encontra os kits de carburador, né? Eu acho fácil do Cajivão, inclusive são os mesmos Mikuni, né? Todo o kit de reparo do carburador do Cajivão é o mesmo utilizado na 750, a mesma coisa. Então esses são mais fáceis de achar, mas algumas outras peças, galera, é muito difícil, não vale a pena. Essas motos, elas servem para colecionadores, para quem curte mesmo, quem tem grana para poder bancar uma moto dessa. Eu sei que é tentador, você às vezes olha no OLX, no Mercado Livre, essas motos com um preço tentador. Mas pense na manutenção. É um barato que sai caro. Também como eu falo da Teneré 600, a icônica Teneré 600. Eu sei que muita gente que tem essa moto vai falar, tio Chico, não concordo. Mas galera, é caro manter uma moto dessa. E ó, a equação é a seguinte: quanto mais antiga a moto, mas requer manutenção preventiva, tá? Manutenção preventiva para moto antiga é básica, é básico, é item básico. Ô, filho, tá difícil, hein? É item básico. Então você tem que manter a moto antiga sempre com a manutenção impecável preventiva, tá? Para que você não tenha dor de cabeça, porque quebrar, deixar a manutenção dessa moto fora do tempo, você vai, pode gerar um problema que antes não existia. É isso, tá bom? Essa é a minha opinião. Eu citei essas 5 motos. Eu queria muito que vocês citassem outras motos que vocês acham que não vale a pena. Motos grandes, né? Motos antigas. Porque as pequenas eu não acho que fiquem tão caro assim, né? Que o custo-benefício seja tão ruim. Mas eu tô falando de moto grande mesmo. Então deixa aí o comentário de vocês. Eu quero saber o que vocês pensam, tá bom? Beijo, muito obrigado a todos. Não esqueçam, se vocês puderem apoiar, vai lá, tá? Vão lá no Apoia-se. E é o apoia.se/Chico Sepúlveda. Muito obrigado, pessoal. Um beijo e até amanhã.